O galã William Levy está bem ativo nas suas redes sociais. E ontem, ele postou um story com uma música de Roberto Carlos, que o cantor fez em uma versão em espanhol. Vem conferir comigo esse story e também algumas atualizações. Oi galera do canal GugaTube, aqui é o William Levy e eu só tô ligando pra agradecer o carinho de vocês. Eu amo o Brasil. William Levy, o nosso galã cubano, mexicano e também um pouco abrasileirado, estava curtindo o som de Roberto Carlos. A música Amigo do cantor Roberto Carlos, que é um cantor brasileiro, bem brasileiro. Só que essa versão que o galã postou foi uma versão em espanhol que Roberto Carlos gravou. E também alguns outros stories de Mabel Moreno e também de Andrés Toro. Vem conferir, mas primeiro, deixa seu like nesse vídeo para nos ajudar. Em seguida, inscreva-se e ative o sininho. E compartilhe o canal para todos os seus amigos. Vamos crescer juntos. E clica no botão Seja Membro. Siga o passo a passo e vem ter acesso a benefícios exclusivos. Agora, em breve, iremos sortear uma caneca do William Levy da novela Café com Aroma de Mulher, somente para quem faz parte do clube de membros aqui do canal. Tá esperando o quê? Não perca mais tempo, se junte agora mesmo. Conto com você. Então, William Levy postou um story comendo alguma coisa e curtindo a música de Roberto Carlos. Confira. Tú eres mi hermano de realmente el amigo. Todo camino y jornada es conmigo. E nesse story ele escreveu: conversando com o Beto, @arcacastingetting, e minha pessoa favorita que não tira os olhos de cima. ¿Cómo, Beto? Museo Cementara, Museo de E ainda, o ator Andrés Toro também postou alguns vídeos em seu Instagram. E nesse mostra ele com a atriz Mabel Moreno dentro do carro, em uma das gravações da novela Café com Aroma de Mulher. Lembrando que na trama, os dois são um casal. Tocó manejarla hoy. Me tocó, vean. Aquí está. E olha só o cameraman da RCN dançando. E nesse story perguntaram para Mabel Moreno, que é o William Levy, e o ator também Diego K. David. E ela disse: La compañía de hoy. Papi. Papi. Di la verdad, di la verdad. A ver, di la verdad ahora. ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? A ver, dile. Como E essa cena também é em uma igreja, né? Provavelmente em algum casamento que eles estavam gravando na trama. E uma fã do William Levy, chamada Tati, também postou algumas fotos com o galã e escreveu: o melhor, William Levy, grande pessoa, muito obrigado. E você, o que achou do story do William Levy com uma música do Roberto Carlos, esse cantor famoso brasileiro, não é verdade? Que coisa boa, né? Ver que as músicas de algum brasileiro está rodando o mundo. Roberto Carlos já gravou inúmeras músicas em espanhol, inclusive essa, Amigo, que o William Levy estava curtindo em seu story. Vem se tornar um membro aqui do canal e ter acesso a benefícios exclusivos. Clica no botão Seja Membro. Em seguida, deixa seu like, inscreva-se e ative o sininho. E compartilhe para seus amigos. E não deixe de assistir os vídeos anteriores aqui do canal porque você vai gostar. Obrigado por tudo e volte sempre!
Mi mente está volando, apenas son las 10 y yo te estoy buscando, que es la vez en mi